O governador José Ivo Sartori propôs ao novo cônsul-geral do Chile em Porto Alegre, Mário Patrício Arriagada de la Fuente, a realização de uma jornada de trabalho para empreendedores chilenos conhecerem as potencialidades do Rio Grande do Sul. Mais que uma possibilidade, eu direi que é uma realidade. Vamos a começar a trabalhar nesta ideia que é muito boa, muito boa. E esperamos de chegar a um bom porto. O Rio Grande do Sul produz 95% do carvão mineral nacional. Acompanhado do ministro de Minas e Energia, Fernando Coelho Filho, o governador José Ivo Sartori visitou a mineração a céu aberto e as instalações da Copelme em Butiá. Preservar o ciclo vital da água como fonte de abastecimento para a produção do Rio Grande do Sul foi um dos temas em destaque no 4º Fórum Água é Vida, realizado em Guaíba. O Estado aderiu ao Pacto Nacional pelo Fortalecimento da Assistência Técnica e Extensão Rural. 1.500 famílias, abrangendo 81 comunidades em 66 municípios gaúchos, serão beneficiadas. O governo do Estado teve que aderir a esse pacto pelo fortalecimento da assistência técnica e extensão rural. E aí a Anatel irá passar esses recursos para a nossa conveniada e vinculada à Emater, no sentido de fortalecer o programa da assistência técnica e extensão rural no estado do Rio Grande do Sul. Fundamentalmente, carreando recursos na ordem de R$4.700.000 para que se faça assistência técnica naqueles agricultores familiares, os mais necessitados também, que está alinhado também ao programa de extrema pobreza e também que possa ser trabalhado assistência técnica no sentido da inclusão produtiva desses agricultores com mais dificuldade do ponto de vista de geração de trabalho e renda no campo. O governador José Ivo Sartori participou de cerimônia no Palácio do Planalto para assinatura do contrato de concessão do aeroporto Salgado Filho pela alemã Fraport. Elaborada por uma equipe do Tesouro do Estado, a 8ª edição do relatório anual da dívida pública do Rio Grande do Sul amplia o conhecimento da sociedade gaúcha sobre as finanças públicas. A Secretaria da Segurança Pública desencadeou a maior operação integrada já realizada no Estado. Mais de 3 mil homens foram mobilizados para a execução da Operação Pulso Firme, que culminou com a transferência de 27 presos de alta periculosidade para as unidades penitenciárias federais de Mato Grosso do Sul, Rondônia e Rio Grande do Norte. Este deve ser um trabalho contínuo e permanente, tanto na integração quanto na possibilidade de fazer o serviço que precisa ser feito para atender as necessidades da sociedade. E eu quero dizer aqui que não só como governador, mas como cidadão, meu papel aqui é de apoiar, incentivar e agradecer ou de ter gratidão pelo trabalho que vocês realizaram de uma operação bem feita, bem calculada, projetada e justamente com o objetivo feito com muita seriedade e com muita responsabilidade.